Né? E eu vou matar a curiosidade aqui, mano. Qual foi, não? Mas teve uma ocorrência, que eu acho que foi ontem ou foi hoje, de uma mulher, cara, que tava pra ganhar neném. Né? Isso parece que é bem comum, né, mano? Foi no Goiás. Eu tava vendo os programas televisivos, né, aqui da cidade, e falaram que fizeram, não deu tempo de chegar e tiveram que parar a viatura e fizeram o parto. Alguma ocasião vocês já passaram por isso antes ou depois que você entrou na Rotan? A minha equipe especificamente não, mas não. Já ocorreram alguns casos na Rotan. Hoje em dia a Polícia Militar como um todo, no próprio curso de formação, tem essas noções básicas de atendimento, porque a PM, ela é chamada para tudo, pô. Se você souber de um braço da sociedade, do Estado, que chega em todo canto e que é chamada para tudo, é a PM. É a PM, meu irmão. Até para tirar espírito, nós já fomos chamados. Ah, não, não, tô te falando, meu irmão. Essa aí eu quero ouvir, velho. Irmão, como é que foi essa fita, velho? Chega lá, bicho. Tá lá a mulher apanhando o marido, o vizinho liga. Chega lá, tá lá o cara com a voz mudada, né? Bom, e a mulher, ele tá com o espírito no corpo. Aí, rapaz, será que é espírito mesmo? É cachaça? Não, ele deu um tiro. Tá meio muito doido. E pã, é o demônio, bate na mulher, e daqui a pouco. E o polícia meio que tratando. Isso antigamente era mais muito doido. Eu gostava de trabalhar antigamente também. Porque eu, assim, muito desaforo também. Porque tem cara que é pilantra, velho. Tem cara que é safado. Você tá ligado. E esse bicho mesmo tava batendo na mulher. Ele merecia, no mínimo, ser jogado no chão e algemado, né? Pra parar aquela agressão que ele tava fazendo. Só que tinha todo esse cuidado, que ela mesmo tava defendendo ele, calma aí, porque ele tá aí com um demônio, ele não é assim. E a gente, pô, bicho, tá meio estranho esse negócio. Daqui a pouco ele virou pra um antigão lá, muito doido, falou, vão embora, seus cornos. Ele falou, porra, aí que não, aí não. Aí não, porra, não, aí porra. Não. Falando, espírito, aí não é o demônio. Espírito, não. Espírito não costuma falar essa palavra, não, pô. Deixa eu tirar o espírito do irmão, aí ele chegou lá e tirou o espírito dele mesmo. É mesmo, velho. E aí teve uma hora que ele gritava assim, não, já sou eu agora, pô. Caramba, velho. É mesmo. Não, vamos apertar só um pouquinho mais aqui pra o Gemaga pra ter certeza. Nessa hora o espírito foi o primeiro a correr. É, cara, a gente veio de tudo, a PM veio de tudo, meu irmão.